hein? Rolling. Wayne! O cara está em seu casalo! Tu não vai aí, Kaunar! Eu vou por aqui! Casa Mulu! Aga Aplo Balu! Balu, Balu! Casalo! Tu tá na ura! Eu vou por casa, eu vou aqui! Tu tá na ura, Balu! Eu vou por lá no casalo! Gatsa que lá, tu gatsa que lá! Para de lá! मायला माझी दाढी करतो तुझ्या हाजा मदत केली.